Rapaz, uma notícia boa, né? Graças a Deus. Tá aí, ó, o pessoal do SESC promovendo aí esse passeio, né? É o Ciclo SESC. Pedalar essa. Estamos passando agora pelo Mercado Público Central. Mercado Público Central do vereador Isaac Pugliese. JC 24 horas aqui ao vivo conosco. Esse é o Ciclo SESC. O SESC agradece ao Verdurão Santo Antônio pelo apoio que nos deu. Ciclopeças, postos, marchinês de Piranga e armazém Eldorado. Esse é o Ciclo SESC. Vamos pedalar conosco, galera. Pega lá e pega lá com os amigos. Ao vivo, ninguém vai atropelar o JC. Ô menino, bom dia. Olha só, rapaz. E aí, autoridade? E aí, Alex? Rapidinho, Alex. Rapidinho. E aí, foi? Muito bem. Olha pra frente, menino. Ao vivo. Tamo aqui. Maravilha. Olha só quanta gente participando do passeio. É isso aí, amigo do pedal. 24 horas. Tamo boa. Tamo aí, pessoal. Olha aí, guerreiro. Bom dia. Bom dia, jovem. E aí, guerreiro, tudo bem? JC, 24 horas com você. Maravilha. E aí, comandante? Opa, tudo bom? JC. Gostou? Tudo sossegado, né? E aí, guerreiro, maravilha. JC, ao vivo. Ó, menina. Olha o tamanhozinho desse rapaz. E aí, guerreiro? E aí, professor? Pronto, tá aí, pessoal. JC, 24 horas, estando ao vivo. A turma aqui do pedal, participando desse evento esportivo saudável, né? Tem até ciclista, olha só, preferiu a vida, né, menina? É da equipe organizadora, é por isso que tá assim, né? E aí, tudo tranquilo, graças a Deus, né? Com a segurança aí da equipe da Sutran, pessoal, parabéns pelo trabalho, viu? Maravilha, então. Falta JC ao vivo aqui no Centro Mercado Central, acompanhando o passeio ciclista promovido pelo SESC, com o apoio aqui das ciclopeças. O Luilson sempre à frente desse movimento. E aí, Luilson, tudo bem? Bem, mais um evento aí realizado por você, né? Pelo SESC aqui, dentro do Floriano Bairro Clube, dando maior apoio aqui nesse pedal aqui. Então é muito importante a gente fazer a prática do esporte aqui na nossa cidade. Maravilha então, sucesso meu amigo. Então tá aí pessoal, dando sequência aqui as imagens, né? O ambulância de apoio, né? Para que tudo transcorra bem. E se caso aconteça alguma intercorrência, eu tô indo SESC, maravilha então. Rapaz, a gente pode perceber uma coisa, o apoio total, né? Uma cobertura total. Nesse evento está sendo feito aqui, certo? Muito bem. Então tá aí, vamos encerrando o portal JC 24 horas. Lembrando o seguinte, bom dia jovem. Lembrando o seguinte, todos esses eventos ciclísticos aqui na cidade de Floriano conta com um apoio fundamental. Só uma chave aqui para vocês. Ô meu amigo, tudo bem, rapaz? Beleza, oi? Olha só, estão querendo sair do JC. E rapaz, tudo bem? Pronto, beleza, né? Vai. Maravilha, aí, dois amigos, como é que tá o trabalho aqui, meu amigo? Tá olhando carro, moto, bicicleta, tudo, né? Quanto é que paga pra olhar uma moto? É? Paga alguma coisa pra olhar a moto, não? É, dá 25, ajudinha, 50. O que vale a intenção, não, né? Maravilha. Valeu. Bom, valeu, bom trabalho, meus amigos. Amém. Valeu, então, olha só, a gente... Ô, menina, bom dia. Estamos aqui, o pessoal já passou. E aí, rapaz, perdeu o trem? Perdi, tá pra cá, é? É, acompanha lá que o passeio tá bom demais. Sempre com o apoio dessa empresa, Ciclopeças, uma referência em ciclismo na região sul do estado, não somente por vender bicicleta, por vender peças de bicicleta, por dar assistência com a oficina para bicicleta, mas acima de tudo, porque toda a família do Alex, que é o empresário responsável pela empresa, participa do ciclismo. Eles vão além de vender produtos, eles incentivam, eles motivam, eles participam e sempre estão patrocinando eventos ligados ao ciclismo floriano. Parabéns Alex, parabéns toda a equipe Ciclopeças e é claro, parabéns à equipe do SESC, minha amiga Ana Paula, à frente dessa entidade maravilhosa, fazendo um excelente trabalho, mostrando a diferença. Olha só a turma do PR Notícias, hein guerreiro? Maravilha então, rapaz, todo mundo passando aqui, cumprimentando o JC 24 horas. Ali vem ele, aquele ninguém conhece, aquele ali foi para Roma,
Aí o cabo olhou pro Papa e disse, rapaz, esse eu não sei quem é não, mas o outro eu sei que é amarelinho. Renato, mais conhecido do que o Papa. Bom dia, meu amigo. Bom dia, mano. Como é que tá aqui? Tudo... Qual é a sua novidade? Passa aí pra não, gente. Não, tô tranquilo, depois tá... Sossegado. Quando aquele rapaz morreu que a gente tava mexendo. Pronto. E mais se altera... Tá acompanhando aqui o Sesc? Eu tava acompanhando aí o Sesc, aí eu tenho comigo aqui, eu parei pra ver aqui. Maravilha. Renatão, ah, tô tranquilo aí. Vereado só pros outros, você é 24 horas. Eu já vi aí. Olha, você é 60 horas. Quando eu fizer bem aqui o Jorge Batista, o Ricardo Vale, eu caio no rumo do São Francisco de Piauí. Rapaz, maravilha. Vou lá pra aqueles peixes, pra Salinas. Ixi, de moto. Na amarelinha. 10 horas sai. Pois valeu, valeu, Renato, bom trabalho. Portal JC, 24 horas com você.